conservatório atende uma clientela grande, 2.266 alunos que são divididos em 3 turnos de aulas. Aqui são oferecidos cursos de 19 instrumentos musicais, como bateria, piano, violão e flauta. Quando chega por aqui, o aluno é iniciado nas aulas de musicalização. Neste exemplo, o que parece ser uma brincadeira de criança, onde se diz o nome, bate palmas e pula, o estudante já aprende o básico na música, ritmo e concentração. A questão do ritmo, a questão do brincar sem bagunçar, a questão de estar junto, de respeitar o colega, de descobrir o coração da música. E além disso, a gente sabe que a música ela ajuda no raciocínio, na convivência mesmo. Ana Carolina e Sofia têm 8 anos de idade cada uma. Ana optou pelo aprendizado de flauta e Sofia piano. Gostam de estudar no Conservatório de Música de Varginha. Gosto daqui, é bom que a gente aprende muitas coisas, aprende como cantar, como tocar bons instrumentos. Estudar é diferente da música, porque a música você se concentra melhor e a sua criatividade flui. Nós trabalhamos tanto a respiração, a postura, o aquecimento vocal, preocupando com a técnica vocal, como usar o diafragma, e isso tudo de uma maneira mais lúdica, né? Descontraída, sem que a criança sofra em aprender a música. Atualmente, piano e violão são os instrumentos mais procurados no Conservatório de Varginha. Mas outros menos conhecidos são oferecidos também aos aprendizes. Violão e piano, os instrumentos de banda, né? Guitarra também é super procurado, teclado, né? Alguns instrumentos que a gente tem, instrumentos de orquestra que a gente tem menos procura. Então a gente está investindo nesse departamento, mostrando para eles a beleza desse instrumento, a funcionabilidade, e mostrar para eles que não é só na orquestra que, por exemplo, que um violino, um violoncelo, um contrabaixo acústico tem a sua aplicabilidade. Na música popular hoje em dia também é muitíssimo usado. O atual prédio do conservatório já ficou pequeno para abrigar a quantidade de alunos. Por isso, existe um projeto para se construir aqui na área da escola polivalente um anexo para abrigar, então, essa escola de música. Uma escola feita para ser uma escola, né? Aqui a gente é um prédio municipal, né, que o Estado investiu, né, fez as adaptações, mas é um galpão adaptado, né? Melhorou muito da estrutura que a gente saiu de antigamente, mas eu acho que pode ser melhorado, né? Pensar num espaço para música, né? Por departamento, com isolamento acústico, com uma estrutura diferenciada com as suas especificidades como escola de música, né?